por migalha que eu próprio deixei no prato. Que saudade que eu tenho do tempo da escola, quando empinava um pipa e jogava uma bola. Agora tudo mudou e eu mudei a tentativa. Eu tenho medo de estourar e minha mãe não tá mais viva. Uou, uou, uou. É engraçado você ter o nome de Killua e você puxar esses gritos aqui na minha rua. Porque a noite é escura perto do amanhecer, mas você é a lua, é a hora que o brilho sai de você. Ele nunca sai de mim, então pode pá, eu só sei a minha hora, iluminei outros lugar, tá ligado? Então meu mano, nós não entristece, que se depender do Killua nunca mais anoitece. Não anoitece como vai vir o sol verão. Eu não sei o que você fala, não sei o que ouvirão. Só que o sol te queima, ele dá insolação. É que a fonte de luz é nós dois são iluminação. Iluminação vai te aquecer, que papo escroto. Cê já ouviu Racionais, ele também apodrece esgoto. Tá ligado aí? Por isso mesmo não desmerece. O sol queima, mas também te aquece. É, o sol queima, mas também me aquece. Ele pode apodrecer esgoto, mas é assim que a flor floresce. Sem o sol é difícil, e sabe que eu explano. Você vai pra outro ano, eu trago meu calor humano. Seu calor humano demorou, vou te dizer que é o mesmo calor humano que faz essa flor aí morrer. Né não? Então danada, tá ligado? Eu vou falar. Inventaram o tênis pra ter outra forma de pisar. Inventaram o tênis pra ter outra forma de pisar. Inventaram ser descalço pra humilde cê ficar. Mas eu não falo disso aí, porque eu tô assim. Eu não queimo a floresta, semente habita em mim. Inventaram ser humano descalço, aí tá sério. Ele inventou os tênis coloridos, as batidas no estéreo, né não? Por isso mesmo que eu falo que o papo é sério. Tô contra esse adultério, o MC pro cemitério. Aê família, por ordem de rima, certo? Muito barulho pra quem gostou das rimas do Kairos. Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas do Killua. Tá parecido em Caldeirão. Barulhos pro Kairos. Muito barulho pra quem gostou das rimas do Killua. Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Kairos. Satisfação, mão, rapaziada. Assim que eu contar, pode abaixar, firmeza? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. 41. Mas é especialista, fica calmo, pai, você é monstro. Aê, levanta uma mão, quem gostou das rimas do Killua. Bichão vai contar, contou abaixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, certo? 31, 32. Kairos 1-0 e tudo que vai! Volta! Menos zero. Olha o beat, Ramius! Levanta a mão, família! Geral, geral, com a mão pra cima, vamos! É isso mesmo, coisa boa! Vai, Adinho, grita! Família! Pelo amor de Deus! E se ele ganhou no ataque, você também pode ganhar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vai matar que foda que ele não vai responder. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Aê, aê, só depende de mim causar o seu fim. Por isso mesmo que eu chego aqui no sapatinho, eu tenho que matar esse daqui. Mostrar o corpo pra multidão, além de matar, conferir o velório e a investigação. Confundir o velório e a investigação, pra ver se deu certo, qual foi toda a sua ação. Só que na multidão, você tá me matando. O problema é que a sua localização tá explanando. Minha localização eu tô explanando, é que eu tô garantido com cada munição que eu tô portando, entendeu? Minha poesia, não falo das armas, só dos meus karmas nas poesias. Ah, é, só os seus karmas nas poesias. Ou será que é as suas rimas vazias? Você tá se garantindo com sua munição? Eu garanto com a arma, a caneta na minha mão. A caneta na sua mão, demorou.
já tá eterno. Do que adianta tá na mão se não encosta no caderno. Tá ligado? Já que você quer vir com a sua fé, é desse jeito, no respeito que cê vai voltar de ré. A diferença é que ela mora nos detalhes, não encosta no caderno porque eu vivo em freestyle. Eu não vou dar ré, mano, que papo feio. Foguete não tem ré, muito menos freio, caralho. Cê entendeu? Tô na potência, tá ligado que esse free tem mais de 1 milhão de latência. É da hora quando você não tem freio e você tem o cara e você fica no receio porque não tem refreio. Só que essa é a mãe, o problema de não ter o freio bate de frente com a montanha. Aê, que lua começa, certo? É a mesma fita, que lua começa, Cairóis responde, solta o bicho, Raminho. Põe os trap aí nessa porra aí, Biel. Ah, porra. Barulho pro Toca Branca aí, novo, família, que sorte. Filma todas as edições, certo? Quem ama o caldeirão nessa porra aí, emana boas vibrações pra esse grito, certo? E se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip-hop! E se tu ama essa cultura de improvisação, barulho é o caldeirão, barulho é o caldeirão. Demorou, mano, chega no conceito. Máximo respeito. Falo que de frente vai ter a montanha. Se eu for o Paul Walker, a causa é meu respeito. Cê não entendeu, cê é montanha. Até porque sabe que esse é o caminho. Sabe por que eu peguei um foguete pra junto cantar com as estrelas e vi que eu brilho sozinho. Você brilha sozinho, esse é o problema, esse é o assunto. Você brilha sozinho, eu aprendi com o MC daqui. Quem sonha junto é quem sobe junto. Que eu rimo com os meus corações. A minha vela não move montanha, mas olha ao redor, ela move multidões. Que papo bacana desse arrombado. Ai, geral vai morrer sozinho, até cê morrer por quem sonha do lado. Pô, cê não entendeu? Até porque a confiança não é o piste. Então sonha sozinho na cadeia pra cê ver se cê não morre pra quem dorme em beliche. Sabe por que que você é um pino que tá na minha frente e vai morrer no boliche? A diferença? Aí, Fãozinho, nós tava em vida, nós vai estar em morte. Porque nós moleque que na rima pra matar, se nós tava no azar, nós também vai colar na sorte. Tudo isso eu explico pro menino. Depois de matar o Caróis, eu mato você. É tudo farinha do mesmo pino, pô. Tá ligado aí? Vou te dizer que agora tem like. Cê quer falar do seu parceiro? Então que se foda aqui, não vai ter o Calvin Strike. Pode bater, mas, pô, apesar não bateu. Sabe por que eu não dei um raio? Porque o jovem raio sou eu. Você pode matar o Fãozinho. Hoje eu busco você, amanhã eu busco o guri. Demorou, meu mano, que eu vou no dom. Sabe que agora eu mando o som. Você é o raio, pum, te roubei. Porque eu sou o jovem Percy Jackson. Então tá ligado que agora ele é mó vacilão. Nem falei de raio, puxou decorada. Hoje se cega com o brilho desse trovão. Não é trovão. Até porque você sabe a cicatriz. Se eu sou um raio, ele é um trovão. Você no máximo é o barulho do som que eu fiz. Que eu faço verso improvisado. Começa que o Percy Jackson nem roubou o raio. É mais um jovem que foi forjado. Mano, o bagulho aí é o seguinte, os moleque mostram uma rima boa. Vamos mostrar que a gente compreendeu. Primeiramente, barulho pros dois aí, família, de verdade. E aí, por ordem de rima, muito barulho pra quem gostou das rimas do Killua. Barulhos pra quem gostou das rimas do Cairóis. Levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Killua. Assim que eu contar, pode abaixar. Uma, duas, três, quatro, cinco,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 40 a mão, guarda o esqueço. 40, aí, levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Cairói. Satisfação, rapaziada, daquele jeitão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, certo? Eita, essa luz me deixa cegueta, pai. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 41, quantas foi pro jacaré? Já passou. É isso, Cairão, próxima fase, tá ligado? Parabéns.